Drop it. Drazite mandou R$1. Salve, um ponto de interrogação, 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 um ponto de Mano, isso interrogação. daí me deixa ansioso. Puta que eu pariu. Ô, James, eu quero uma salada de frutas! Olha que habilidade! Olha que habilidade! JF mandou R$2. Mano, não. Salve, um não, ponto de exclamação, um ponto de exclamação, um ponto de Não. interrogação, um ponto Não, de desgraça! interrogação, um ponto Nossa, eu de fico ansioso, interrogação, um ponto de cacete. interrogação, um ponto de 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 interrogação, um ponto. Ah, acabou. Ah, acabou. Master Beacher 4Y mandou R$1. Não. Um ponto de interrogação, um ponto de interrogação, um ponto de interrogação, um ponto de interrogação, um Por que ponto de vocês interrogação, gostam de um mandar ponto um de ponto de interrogação, um ponto de interrogação, interrogação, um ponto de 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 interrogação. Masterbeat mandou R$1. Ponto de exclamação invertido, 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 ponto. Acabou? Não. JF mandou R$1. Acabou? Uma xaropinha de interrogação, um ponto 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 de interrogação,
interrogação, um ponto de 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 interrogação. Eu fico ansioso, cara. Masterbit mandou R$1. Arroba. Zé de boa. Ai, de boa essa merda, inferno. Que bosta, por favor. Não pode. Porra, manda R$1, uma mensagem normal. Ai, inferno. Gente, manda uma mensagem normal, eu fico ansioso. Você não tem nada a ver com isso, né, JF? Você não tem nada a ver com isso, né? Masterbit mandou R$1. RTCHTRQ ponto de exclamação invertido ponto de exclamação Caralho, que bosta! Ponto de exclamação invertido ponto de exclamação Você começou, JF, ponto olha de isso. exclamação invertido ponto de exclamação invertido ponto de exclamação invertido ponto de exclamação invertido RTCHTRQ ponto de exclamação invertido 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 ponto de exclamação invertido